Observe suas pernas tocar no chão, seus isquios, coluna reta, ombros sem tensão. Nós vamos fazer o Jala Mudra, que é juntar o mindinho com o polegar e trazer sobre os joelhos. E nós vamos fazer um pranayama que se chama Ujjayi, que é o pranayama do oceano ou da vitória. É um pranayama muito utilizado em algumas tradições do yoga. Eu vou fazer com muito barulho para que vocês prestem atenção, mas na verdade não precisa fazer esse exagero. Você vai inspirar e exalar, e você vai simular um movimento de uma onda. E sentindo esse inspirar e exalar muito aqui pela glote. Então você fecha os olhos e exala. Faz esse movimento. É um movimento muito sutil. Como se fosse mesmo uma onda. Inspira, exala. Nós vamos ficar um minutinho só fazendo esse movimento de inspiração e exalação, que é um pranayama que nos prepara ainda mais para a meditação. Suavemente, paparando, movimento. Respire normalmente. Namastê.